Gente do meu curation, não é que eu resolvi trazer o lencinho de papel, o vosso consultório sentimental para o 5 à meia-noite? Não é que o povo anda apoquentado com babados, questões, dúvidas, casos cabeludos? E eu estou aqui para vós que não vos abandono. Barulho! Beatriz Gosta. Lencinho de papel. 1, 2, 3. Começou. Sofia. Beatriz, sou muito tua fã e preciso da tua ajuda. 19 anos e namoro com um boy há 3 anos. Amor, há 3 anos é com H. Vamos apontar essa e não falhar nunca? Temos relações sexuais desde o primeiro mês. E eu considero-me especialista na sentada. Ele é super hot. Faz tudo. Usa e abusa de mim na cama. Pá, pá, pá. Porém, não consigo identificar um orgasmo. Tenho a certeza que o problema não é dele, porque ele é super dedicado e não pensa só nele. E eu mesmo, estando relaxada e super à vontade, não sei quando estou a gozar. Amor, se eu estivesse a gozar, tu saberias, tá, amor? O corpo estremece, entendes? E eu grito muito, estás a entender? Acordas o prédio e às vezes soltas um uma gargalhada no fim. Então tu não tens orgasmos, amor, tu saberias, acredita em mim. E o pior de tudo é que finjo sempre orgasmos com o boy. E sinto-me super mal com isso. Ajuda-me, Beatriz. Será que eu tenho algum problema? Ou isto é normal? Amor, tu não te andas a masturbar na cama para adormecer mais rápido. Tens de estar em casa livre. Sendo uma vela, põe um sonoro. Sabes? Pá, vai buscar, estás a entender? Mas tu tens de te masturbar, tens de conhecer o teu corpicho. Sabes? Passa assim. Há assim uns lubrificantes também. Se tu não lubrificar assim muito fácil no início, um lubrificante à base d'água. Tu pega, mas um fininho para não tirar a sensibilidade do clitóris. Tu vai. Descobre se gostas mais assim. Se gostas mais assim. Amor, primeiro tenho orgasmos assim sozinha, vários. Depois tu olha para o indivíduo quando vais com ele. Pega na mão dele. Pegas na mão dele e zerau. Mas se a coisa não se dá, ou não me chama Beatriz Gosta. Tenho uma pergunta para fazer sobre sexo. Eu venho de Perugia, nasci em Perugia. E muito habituada desde sempre a ouvir falar na chuva dourada da Perugia. Entretanto, há uma Maria, a minha querida Maria João Abreu, que é a minha colega, vem introduzir no discurso artístico a chuva dourada do Tibete. E que tu, como especialista nessas merdas, eu queria-te perguntar qual é a diferença principal entre a chuva dourada de Perugia e a chuva dourada do Tibete. É a cor? É a grossura? É mais salgadinha, menos salgadinha? Quero que expliques. Pode ser. Um beijo muito grande para ti, filha. Deixaste-me aqui numa saia justa, irmão. Vou-te já contar. Que agora fiquei um pouco naquela... pouco. Nem sei o que dizer, mas vou assim chutar assim para cá. Estou a achar que a do Tibete, quando cai assim bem de cima, escorre assim pela face, já é uma coisa mais louca, o cheiro, sabes? Deixa assim a pessoa assim lubrificada, escorrendo um pouco, pau. Já a outra é uma assim que deixa o mamilão pitão de alumínio. Já deixa assim, sabes? O cabelo um pouco mais seco, desidratado. Sabes? Deixa a pessoa assim, mas já a pessoa numa vibe assim, meio crazona, meio tipo... Ya, yeah, estás a entender? Tá, Herman? Olha, um beijo. Entendo que te gosto, que te quero. E estamos aqui, juntos. Okay.